enemy down. Drive, let's move. Let's move.
I'll drive. Let's move. Drive, let's move. Okay, found the vendor. Start up if you need. I'll be driving.
copy driver. Ok, found the vendor. Stock up if you need. Requesting recon flyover. UAV entering the AO. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Bide your time. You'll be out there soon enough. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Earn your way out. É isso aí, galera. Eu vou pedir aí para quem não se inscreveu no canal, Fábio, para se inscrever. Deixa seu like nesse vídeo, curta a fanpage Fabiopa no Facebook, compartilha esse vídeo com seus amigos e deixa seu comentário para eu poder saber o que, que você está achando aí do canal. Um abraço a todos, até o próximo vídeo e mais uma vez e fui!